Engraçado. Prepare-se para atacar. A conversa do time ogro com certeza é: ganha um chope quem jogar mais gente no buraco. Pelo lado da Kitsune, já tem aquela conversa de é impossível perder, sabe? Losing is not an option. Não é uma opção a Exato. derrota. Não é uma opção na derrota. Temos Sponge Cake, o bolo de esponja. Baby Dog na Mercy, Pedroas! Race, o Genji. Gabriela, nossa, Gabriela é super flexível, né? E Juni, Exatamente. jam! Pela É parte do isso time aí. Ogro, tapa no popô, Matheus Dragão, Terezo no ratinho. Temos Alckbot, Player BC e Girocóptero. Valendo! É hora. Do duelo! Alterezo já tá com o Rank, irmão. Já vai voando por ali. Bate estaca e já elimina o Pedro. A Kitsune já vai apanhando, já tá com menos um. Tá com falta de fa. Olha ele dá o tapa do popô. É inadmissível, Dest. Você deixa uma Tracer entrar. Que é isso? Um time recém-formado apanhando contra um time que já vem jogando junto e você deixa uma Tracer invadir a sua backline. Ninguém faz nada, Dest. Opções, Ginei. Opções. O time da Kitsune precisa de uma composição que puna esses heróis que são extremamente móveis, como os heróis que o Tapa no Popô escolhe. Tracer, Doomfist, Olha então o time Genji, ogro. né? Talvez um Golts, talvez uma Brigitte, talvez um McCree. Tão Estão brincando! brincando, estão tentando ali o Tão base. brincando! Tão aniquilando! Tão dizimando a Kitsune Gaming! Olha o que acontece! Campo minado por ali, vai tentando se esquivar todo mundo. Você falou, ela já ouviu. A Gabriela tem a Sense de Game, já pegou a Brigitta. Mas olha o que vai fazendo o time ogro. Massacra a equipe Kitsune. Vão brincando! Vão fazendo a defesa. Olha onde tá essa defesa! Meu Deus! O ataque do time ogro é o famoso ataque toque-toque. Você bate na porta do adversário, né? Olha só o Player BC com mais uma boa eliminação para cima do Racer. Vai recuar o time Kitsune, porque não é bobo. Tem ali também certo controle pela partida. Estão ajustando a composição para poder punir o time ogro, que está estendendo demais. Mas tá todo mundo em cima do telhado. Olha o Batistaca! Já pula por ali. É uma batalha, Deste. Sim. Vira o mapa no alto. O ponto tá lá em. Tá lá em. Lá onde tá as 12 casas do Zodíaco. E a batalha tá lá Ginei, num é outro mesmo, game. Ilios é na Grécia, e na Grécia tem casa do Zodíaco. É o templo do mestre, é o Exatamente. templo do grande mestre. Enfim, mas, Ginei, você é muito inocente. 2018, preocupar com ponto? Ninguém joga Faz preocupando sentido, com né? ponto. Desculpa, é verdade. Ninguém joga mais pés pelo ponto. Ninguém joga. Nunca jogou, né, Nunca Dest? Mas você jogou. vai Não precisar. tinha de curso. Olha o Batistaca! Já vem o campo minado, já vai pular barreira de som. Olha o Race, finalmente conseguem uma eliminação a Kitsune. Conseguiram dois, a Juni Chen já consegue eliminar. Olha o Onebot, vamos ver. O Mateus Dragon fica por ali, vão martelando ele. 99%. Se não entra no ponto, desce. Ia ser o maior cenário da história do Maior Overwatch. cenário da história. E o Race me deu um drible aqui na câmera. Ele puxou a lâmina do dragão, tentei achá-lo. Ele me deu um drible tão grande, mas tão grande, fiquei 5 minutos procurando o garoto. Tava complicado. Lá vem o time ogro se reagrupando e vai tentar de novo. Não vai ter aquele dry run, né? A luta seca. Exatamente. Vamos ver. Olha só. Já vão pulando por ali, já vem o giro, tá lá atrás, olha o spawn que olha o Pedro consegue eliminar. Desce uma coisa também que é muito boa pra Kitsune, é o time dos 99. Legal. A gente consegue, melhor, a gente não, né? Nós conseguimos Opa, opa! sempre virar os 99%, Desce. Sempre. Será que aqui vai vingar, O Desce? narrador Fica está só aqui. tendencioso. Narrador, eu percebi Tá que o querendo. narrador tem algum tipo de envolvimento com esse time da Kitsune. Eu percebi. Será? Vai, Será, vou Dest? cobrar da próxima vez no Overwatch Rule, vou cobrar na cláusula do contrato. Um contrato no valor de uma balinha Jujuba, né? Que não pode É ter esse muita tipo de coisa. coisa. Olha que belo trabalho da É, Gabriela. nossa! Agora sim, Ginei. Reativar! Ih! Retalho dando pro time ogro! Agora sim a Kitsune se encontra! Precisou tomar aquela bronca, precisou se encontrar! Vão avançando, mas agora o time ogro não se mata! Olha a Kitsune dando over, pode ser perigoso, Dest! Já vai voltar o giro, eliminou! Elimina o Onbot! E aí não pode, Moira! E agora a Kitsune vai reagrupar!
E falando em reagrupar, temos a ultimate já da Gabriela. Reagrupar. 70%. E Dest tá ficando difícil pro time ogro. Começou a se perder. A Kitsune dos 99 volta a vingar. Fala! A Gabi joga demais! É o que a gente vinha falando desde o começo. A Brigitta pune esses heróis com mobilidade. O Hantaro, o Genji, o Doomfist. Tem giro no ponto. Espadão! Espadão! Foi stunado pelo Matheus Drago. A Baby Dog vai curando, vai dando dano, já consegue eliminar. E olha o time dos 99, Dest! Foi o que eu te falei! Só tem o Terezo! Vai tentar girar com o Hantaro. Ainda é a skill de girar. Vai tentando sobreviver. Vai ganhando tempo. É pinado pelo Esponja. O Pedro também compra e você ouve. Team Kill! Team Kill! Agora sim mostrou personalidade. Na verdade, Dinei, eu não sei se o treinador percebeu, mas o time Kitsune Game, ele estava, o Kitsune Alliance, ele estava apenas se aquecendo, né? É igual ao aquecimento do Goku, ele estala o pescoço, dá aquela esticada, né? Quando ele falou assim, peraí, vou jogar sério, tem sempre essa coisa, vou jogar sério, né? Trocou a composição, pegou o time Ogro, a cabeça do time Ogro e esfregou no chão, limpando assim todo o ponto. E capturando ali, e dos 99, do 0 até o 99, não passou nada, não passou nada. Exatamente. Quando você para um jogo aos 99, você tem tempo de você conversar, farmar supremas, e aí a gente viu que o Terezo foi tentar comprar, a Gabi foi lá e a gente viu. E deixa eu te perguntar, a minha voz... A sua voz tá ótima. A minha voz tá travando. Não, a sua voz tá ótima. Tá, não? Você não está baixo, não. Porque naquela última transmissão, lembra? A Gabi passou a piroca no time Ogro, se me permite dizer. Tapa do popô. Tapa do popô. Olha o Race! Que kill! Que kill, Dest! Ele deu um dash em cima da Farah, Dest! Buscou longe, buscou alto! Buscou longe, buscou alto. É uma kill difícil de fazer. E perguntou pra Farah do BC, o chão tá frio? Exatamente, querido Dest! Eu te disse, parece que agora sim precisou daquela acalmada, aquela conversada, é o time dos 99. E aí, com todo a mãe, as skills, fizeram o que tinha que fazer. É, detalhe para o Race contra o Tapa no Popô, parece ser os jogadores que mais estão se destacando nessas últimas duas séries, né, duas jogadas, dois mapas. O Race já está com a Lâmina do Dragão, o Tapa no Popô ainda 66%, para pontuar aqui a contraparte, né, a rivalidade entre eles, o contraste. Vamos ver essa nova investida do time outro. Olha o espadão! Oh! Por favor, deixe a sua maravilhosa frase, quando a gente sabe... Hoje não, neném! Na frente do McCree é pedir pra tomar um stun e perder toda a habilidade suprema da Lâmina do Dragão. Puxaram o espadão, tiveram a vantagem, Dest, mas estão entregando a equipe Ogro. Aí fica difícil, só tem um giro por ali, tem que tomar cuidado. A gente viu, de novo, agora o Race já vem de fara, vai tentar eliminar o player BC. É estudado o que faz o Race, Dest não pode deixar uma fara, eliminar três jogadores, Dest. O tapa no popô tenta ser o xerife, quer comprar essa briga, mas aí vai ter que recuar. Agora pega o Pedro, foi isso que faz o Race, Dest. Dinei, tu notou uma coisa muito errada nessa jogatina, muito errada. Ninguém foi mandado no posto ainda. Isso é inaceitável. Eu não vi, então. Então eu perdi a jogada. Isso também é inaceitável. É uma só também, dessa. Uma só. É triste a gente ver um mapa tão bonito e ninguém se jogar no posto. É complicado. Ih, olha o Terezo, Dest. Meu Deus, o Terezo colocado lá no pack de cura. Saiu cair matando. Olha, Junijan já utiliza sua barreira de som. Quase que o Song caiu. O Terezo tenta daquela arrancada. Agora o time da Kitsune garante os 99. Já quebra agora ali a ultimate da Oreza. Vai puxando o Terezo. Quase que caiu. Tem que ficar complicado. Olha o Sponge, puxou. Você ia ver agora o Dalvix jogado. Eu ia ser maravilhoso. Ia ser maravilhoso. Ela tá falando popô com 10 de life, tentando ir pra cima. Também perdeu a lâmina do dragão. Emocionou. Emocionou. A batalha já tava ganha, não precisava dessa ult. O Kitsune Alliance foi até bem na defesa, conseguiu, teve gastando as supremas pra tentar resolver essa prorrogação e não precisar de lutar mais. Porém, a eficiência das ults foi questionável. A Gabriela tentou ali com o bongô do Jô Soares, né, energizar
o seu time não foi muito eficiente no dano e agora tem apenas duas supremas pra counterar o time ogro que não tem nenhuma. Olha o poço! E olha só, já foi a Oriza, já foi o giro de tchauzinho. Já foi lá pra onde a Mei mora. Olha o Race, já abre bombardeio. É eliminado. Ok, mais um, Dusty. Foi lá visitar onde tá a Mei mora. Kitsune vai retomar o ponto. Vai garantir o 2-0. Eu não sei se você colocou de 3 ou 2, mas vai garantir Kitsune Alliance. Vai garantir tudo, Didi. Vai garantir tudo, não tem mimimi. Tinham duas supremas. O Race só precisou do bombardeio. E, novamente, né, passou a peroga em todo mundo. Essa Fara fazendo muito estrago. Não teve como counterar o time ogro. Não teve recursos, não teve habilidade, visão. Não teve distinção, não teve sangue no olho. Não teve vontade de ferro. Opa, opa, opa. E o mais importante, né? O Race fechou os 3 abates ali, iniciou a sequência de 3 abates com o famoso Palão! Jogando o giro do buraco, que é o main tank do time. Conhece aquela brincadeira cai no poço? Exato. Mandou a explosão concussiva e gritou Falou!